Quem olha para essa avenida nos centros de linhares não percebe nada demais, aparentemente está tudo normal. Mas ao olhar para cima dá para notar problemas na rede elétrica para vocês de casa entenderem melhor a situação dos moradores daqui da avenida Beira Rio, é que a vegetação desta encosta está ultrapassando, está encostando na rede elétrica. E isso pode ocasionar vários problemas. Um deles nós vamos mostrar agora. Eu vou pedir para o cinegrafista Anderson aproximar as imagens, que logo ali vocês vão ver que existem dois macaquinhos, dois saguis que foram eletrocutados na semana passada. Outra preocupação dos moradores da Avenida Beira Rio é com o um possível curto-circuito. A população já encontrou vários outros macaquinhos mortos por terem encostado na rede elétrica. E além dos galhos e folhagens que atingem os fios de energia, também existe esse tronco de árvore que tombou sobre esse poste. Os matos estão tá em cima dos fios, é perigoso pegar fogo, de vez em quando pega fogo aí. E os macaquinhos também pula aí, tão, tem macaco morto aí, E tem outro poste também que tem uma embaúba que caiu em cima. A gente já pediu, já fizemos reclamação para eles cortar E até hoje ninguém nunca veio. Quer dizer, é perigoso, né? E não deram jeito, de nada. nem O carro aqui já é umas duas vezes mas não tirou, não. O problema já dura cerca de um ano. E preocupados com a situação, os moradores. Pedem providências das autoridades competentes.